Fica aqui. Fica aqui. Vocês estão ouvindo eu? Eu imagino que não. Opa! Aqui, ó, eu. Primeiro, segundo, terceiro. Vai? Ah! Você vai tomar banho? Ou não vai agora? Vai? Então, galera, pessoal, só foi um desastre natural aqui. Depois eu vou gravar mais, tá? Meu Deus. Ah, não, galera, eu só vou gravar isso porque eu tenho que tomar banho. Eu tô gravando aqui um desastre naturais. Eu acabei de tomar banho, galera. Christian, por que você instala o do Recorder? Porque eu não quero, eu gosto do Mobzen. Você já falou pra galera que você mudou sua skin? Eu acho que já no começo do vídeo, eu não lembro direito. Eu não ouvi, Christian. Claro, né? Só que eu tava ouvindo. Só que quando você começou, eu ouvi assim. Fala, galera, que tá no Christian. Eu não tenho mais vídeo, deixa eu ver. Eu tô fazendo desafio. Desastre natural que tá correndo. Vai lá pra baixo, Christian. Quando tem tempestade de raio, você tem que ir pra baixo. Porque o teto vai caindo. Você tem que ir pra baixo, você fica em cima. Esse estacionamento aqui. Aí embaixo. Eu não recordo. Não quero. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Tá gostando dessa música? Então você gostou da podia dar de amizade pra ela? O que tem? Não quer ser nada. Não será nada. Você não vai acreditar numa coisa. O que é? Você fez? Não. Eu só tenho aqui? Olha aqui. Esse é Christian Araújo. Não, quem é Christian Araújo? Tô brincando, é Christian 7739. Que nojo. Mas tá, galera. Hoje foi o vídeo de hoje. E foi, galera. Cadê? Sai daí! Vamos dar tchau pra galera. Foi, galera.